Na palavra de Deus, no livro de Ezequiel, nós vemos sobre o vale dos ossos secos. E o Senhor desafia o profeta a profetizar ao Espírito Santo que venha sobre aquele vale de ossos secos, a fim de que eles vivam. O Espírito virá nesses dias para restaurar nossas vidas.